dentro. Vai, dai, dai, dai. Testa lì, testa lì. Vai terminar na externa. Não é simples, é composta ação. Mexer. Vou mexer. Tchau! Bravo, Gui. Fica pau.
Quando tu parar, é lançado na interna, não pra externa. Ele para sempre o lançado. Lançado no peito. Não, sei. Pronto. Esse lançado na resposta. Outra coisa, o ataque que tu fez lá, que fez finta interna finalização na externa, tu tocou. O ataque pode ser num tempo só de perna, mas não pra finalização na interna. Vai. Tá grande aí pra preparar. Vamos lá, ficar 7 segundos. Puxa. Lo muovi se lui è fermo, lo muovi. Andiamo! Passivo! Forte, forte! Lascia stare il ferro! Sta passivo perché la distanza sta curta, dà per finalizzare! Pena! Bem cansado, vamos! Vale! Vídeo, fica! Vídeo! Vídeo! Contra riposta, senhor! Anche se non te lo dà ci stai andando, lascia stare sto ferro, entra un po' più libero. Perché sennò gli dai sempre il tempo. Riposo. Giù conta! Giù conta! Senza ferro, dai.
Menos. Dale. Tranquilo. Tá muito perto, mas mais pra cima. Bate pra tirar a linha. E aí tu faz tração sem vela. Ouviu? Dai, ci stiamo. Forza che respira. Non andare a mitraglia sul ferro. Se ti mette la linea lo prendiamo e poi entri senso. Dai, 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 dai. Vamos jogar! Gui, vamos jogar, vamos jogar! Gui, concentrado, tira! Agora, dai! Posso saltare più del passo? Chiudi sto passo avanti, non avere paura di entrare. Ma lì ci vado così tanto volte. Una volta che l'ha preso. No, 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 volta a travagliare, volta a travagliare, pazienza, pazienza. Guilherme, non è na interna. È composto da esterna. Vamos pensar um pouquinho. Vamos parar o jogo. Vamos parar o jogo, troca o florete. Força, força. Vamos lá, volta. Va bene, va bene, va bene. Vamos lá, vamos lá. Paolo, tocchi a Tony, questa situazione tu gosta, guarda, tocchi a Tony. Andiamo, Gui, andiamo, andiamo, forza. Andiamo. Dai, Gui, iniziativa, dai, forza. Va bene, duro, duro, È il tuo momento, dai, dai. Forza. Finaliza o passo. Sem ferro. Finalizar.